hora do almoço, esse horário eu sinto um soninho. A hora daquele cochilinho. Mas aí, antes de dormir, quem é que não fica pensando aí na vida? Pensando em coisas que às vezes fica na mente. Por que gato enterra cocô? Por que a calça a gente bota e a bota a gente calça? Por que minha ração é controlada? Por que eu como só ração? Enquanto a mulher aqui come um monte de casa. Por que ficam mandando a gente deitar? Aí depois reclama por que dorme muito. Ai, meu Deus do céu. É muitas questões na minha mente.